Estamos iniciando a videoaula 328, Sheet Metal, suporte de chapa com borda reforçada, Inventor 2023. A borda é essa chapa dobrada aqui. Aqui está o nosso desenho em 2D, com suas dimensões. E nossa perspectiva, o modelo em 3D do suporte. Esse suporte é bem parecido com a figura que aparece no ambiente Sheet Metal do Inventor, como exemplo. Vamos aqui em Novo ou Ctrl N, Métrico, Sheet Metal, Milimps IPT, Ambiente Sheet Metal. Selecione aqui. Estou fazendo um suporte parecido com esta imagem. Como exemplo, eu vou usar esse suporte bem semelhante. Novamente, Métrico. Sheet Metal, milímetros, IPT, Inventor Part, criar. Estamos no ambiente Sheet Metal. Em primeiro lugar, eu vou aqui em valores de chapa. Eu defino a espessura e o material por aqui também. A espessura vem configurado meio milímetro. Eu vou desabilitar aqui. Eu vou colocar 2. Aplicar. Eu posso também colocar aqui o material. Aço carbono. E também, aqui regra de chapa, o fator K eu não vou mexer. Estamos aqui agora nessa caixa que eu cliquei, selecionei em regra de chapa. Aqui genérico, eu posso aplicar material novamente. E aqui vou colocar 2 milímetros. Não vou mexer em mais nada. Salvar e fechar. Fator K, eu não vou mexer. E vou fechar. Iniciar esboço 2D. Vou selecionar esse plano XZ. Um retângulo por o centro e um ponto, a terceira opção. Seleciono aqui um retângulo qualquer. Eu gosto de girar aqui no início. Fica mais fácil saber como a peça será modelada. 120, esta medida, por 180, Enter. Este é o nosso primeiro esboço. Encerrar. Agora eu vou aqui em Face. Seria a extrusão do Sheet Metal. Seleciono Face. A setinha está para cima, porque está ativada essa primeira opção. Alterar lado, ou para baixo, ou simétrico. Primeira opção. Eu vou deixar para cima. Vou dar OK. Criou a nossa chapa com 2 milímetros de espessura. Agora vou na opção Flange. Selecione Flange. Eu quero 90 graus. A distância eu vou colocar 60, selecione aqui, arestas, fica ativado aqui, seleciono esta aresta,
e esta. Ele está para cima. Acrescente menos 90. Ele vai para baixo. Ele inverte o lado. Eu vou deixar nesta opção, dentro do plano de referência, a primeira opção. Ele está fazendo essa face alinhado com esta face da chapa. A face de dobra alinhado com a face. Aqui você vai vendo a opção que você quer conforme seu desenho. Aqui ele vai alinhar na face externa. Aqui você vai vendo as opções. Vou colocar na primeira. E vou dar OK. Novamente em flange. Seleciono esta aresta. Eu tiro o sinal de negativo. 90. Ele pegou a aresta total. Eu posso vir aqui também. Eu seleciono aqui duas vezes neste símbolo. Ou eu vou aqui em expandir. Vamos expandir aqui. Aparece a opção. Ele está por aresta. Ele pegou a aresta todinha. Eu vou selecionar largura. Largura ele fica centralizado. Largura centralizada, eu quero uma medida de 50 milímetros. Eu posso colocar aqui também. Vou colocar 100. Aqui seria a altura. A altura eu vou deixar 50. E o deslocamento eu vou deixar 50 também. Vamos dar OK. Deslocamento eu vou colocar 100. Repetindo, altura da flange 50 e a largura 100 milímetros. Eu vou dar OK. Só por exemplo, está pronta. Muito bacana, ele já cria um corte de dobra. Vamos verificar o desenho. O desenho eu fiz com 80. Vamos voltar aqui. Eu vou na flange 2 aqui na árvore, botão direito, editar operação, ou edit feature em inglês. Aqui é só colocar 80 e dar OK. E aqui tem 50 de altura, que é 48 mais 2 milímetros da chapa. Agora eu vou usar arredondamento de 10. Eu posso vir aqui, arredondamento aqui em cima. 10, selecione aqui, tem que ficar uma setinha. Selecione a aresta, ele já faz uma previsão aqui em vermelho. OK. Vou selecionar esta face, botão direito, novo esboço. Vou fazer dois círculos. 12 Enter. Eu vou fazer aqui no 2D mesmo.
12 ENT. Esta cota dessa linha até aqui é 15. Desse círculo até essa face é 20. Eu vou alinhar agora aqui, vertical horizontal. Selecione esse ponto com este. Alinhei. Essa medida daqui até aqui é 50. Encerrar esboço. Aqui eu vou usar o comando recortar. É muito legal. Selecione recortar. Selecione aqui e aqui. Ele já corta na espessura. Poderia usar o comando extrusão ou o comando furo em 3D. No modelo 3D, eu poderia usar o comando furo ou extrusão. Volto para a chapa. Agora, em modelo 3D, primeiro eu vou criar um esboço. Vou fazer por esboço. Vou fazer um furo aqui. De 15, vou fazer outro furo de 15. Daqui a aqui, esta medida é 30. Desta aresta até esta, até o centro. 25. Para cá também vou colocar 25. E vamos alinhar este ponto com este. Encerrar. Extrusão. Selecione aqui e aqui. Eu posso inverter, ele já corta. Eu vou colocar uma medida de 200, que eu sei que já vai furar aqui também. Tem várias formas de fazermos este modelo. Agora vamos no comando borda. Volte para a chapa. Esse comando borda. Dobre o material sobre uma face para reforçá-la ou remover as arestas agudas. É uma forma de você reforçar a extremidade de uma chapa ou dar um acabamento para ele não ficar com arestas cortantes, por exemplo. Eu venho aqui em borda, seleciono borda. Aqui ele tem várias opções. Tamanho único. Vou selecionar esta aresta. Tamanho único, e aqui a folga ele considera a espessura vezes meio. Então, se eu tenho uma espessura de 2, essa folga daqui a aqui será de 1 mm. E aqui o comprimento ele multiplica a espessura por 4. Então, esse comprimento, essa altura desse ponto até aqui será 8 milímetros. Eu vou dar OK só como exemplo. Foi o que eu apliquei. Aqui temos uma folga de 1 milímetro. A altura total será 8 milímetro e o raio 2,5. 2,5 mais 5,5, a altura total vai ser 8. Voltando aqui, eu vou em borda. Eu vou editar a operação. Vamos ver os outros tipos de borda. Eu tenho com ressalto, ele cria um ângulo. Aqui ele está com um ângulo de 190 graus. Eu já crio uma dobra inclinada.
Vamos colocar 210. Ele diminuiu. E aqui você tem o raio que ele já faz automático. Podemos aumentar esse raio se quiser. A aresta, ele inverte a direção. Então, em aresta, ele inverte a direção. Eu tenho também essa opção cilindro. Muito bacana aqui. Eu poderia ter usado essa opção na videoaula anterior para fazer esse acabamento. Aqui também você vai dando o ângulo. 170, ele vai diminuindo. Ele vai diminuindo o ângulo. 200. 280. Muito bacana. Vou dar um OK só para ficar visível. Poderia ter feito isso na videoaula anterior. Botão direito. Editar operação. Agora a última opção é duplo. Aqui você pode mudar também aqui. Pode aumentar o tamanho. Vamos falar que eu quero 8. Então ele fez 8 vezes a espessura da chapa a essa altura. Vou dar OK. Muito bacana esse comando. Aqui fica bem reforçado mesmo. Venho na opção borda, botão direito, editar operação. Vamos aqui para a primeira. Único. Ó, eu deixei com 8. Ele ficou bem mais alto. Botão direito, editar operação. Vamos voltar aqui a 4. E vou dar OK. Vamos dar um exemplo. Se eu quiser fazer uma borda nesta face, percebam que esta borda nova está sobrepondo a borda que eu fiz na horizontal. Essa borda vertical está sobrepondo. Se eu der OK, ele vai falar que foram localizados problemas ao executar o comando. Então eu vou dar um aceitar. Ele fica muito estranho. Ele colou essa com essa, virou um objeto só, virou um elemento só. Tanto é que aqui, ó, na árvore, ele ficou aqui com uma interrogação. Botão direito, editar operação. Se você quiser fazer outra borda, você vai ter que vir aqui. Expandir e usar ou deslocamento ou largura. Vamos usar deslocamento. Significa que ele está com 5 milímetros para cada lado. A partir desta face. Vou colocar 0. Aí ele alinhou com essa face. E aqui eu quero que ele fique a 6. A 6 milímetros já deu uma folga aqui. Vou dar OK. Aí você pode ter outra dobra aqui. Eu vou retirar, excluir. Eu vou deixar só nessa extremidade. Eu poderia ter feito as duas em uma única operação. Mas vamos repetir. Borda. Eu seleciono aqui. Está aqui a nossa borda.
Então está reforçado esse apoio, por exemplo. Vou dar OK. Agora sim, nosso suporte está com as bordas reforçadas ou também um acabamento. E assim finalizamos a nossa videoaula. Eu queria agradecer a todas as pessoas que estão assistindo às minhas aulas, se inscrevendo no canal e enviando mensagens. Muito obrigado a todas as pessoas que estão me ajudando. Até a nossa próxima videoaula.